Olá, muito bem-vindo! Muito bem-vinda ao nosso podcast da We Believe, podcast que ajuda você a ter mais lucro na sua empresa. Meu nome é Conrado Adolfo, fundador da WeBelieve. Olá, meu nome é Renata Pontes, CEO da We Believe. E a nossa convidada. Eu sou a Jéssica Lima, gestora da Esthetics Care e um grande case da We Believe. Muito legal. Explica <laughs> o que é a Esthetics Care. Esthetics Care é uma clínica de estética voltada para a área corporal. Nós somos especialistas na, na área corporal. Estamos no mercado há nove anos, com metodologias próprias, com métodos exclusivos da nossa marca, e que deixou de ser uma eu-presa e se tornou uma empresa depois que eu aprendi a, a, a jogar o jogo certo, né? A empreender da maneira correta mesmo. Legal. É... E isso que você falou, deixar de ser uma eu-presa para ser uma empresa. Tem muita profissional de estética que está escutando a gente agora e que geralmente é ela e o marido, é ela sozinha, que é uma empresa pequenininha, que ela faz tudo, ela faz a avaliação, ela atende, ela vende, ela cobra, ela faz o serviço, ela, ela liga para o cliente que faltou, ela faz tudo. Ou então, no máximo, ela tem uma secretária que é uma menina sem treinamento, que ela fica ali pageando a menina e fala para ela fazer as coisas. E eu lembro que há três anos, em 2020, quando você, quando a gente começou a trabalhar juntos, é, você estava muito próximo disso. É, foi a primeira frase que você falou para mim. Eu presa não existe, não é escalável, não tem rentabilidade, não tem como. É, atrair investidores, foi a primeira coisa. E eu não tinha ideia do que era isso. O que é uma eu presa? Sempre acostumada a fazer tudo, a gente sai da, da parte técnica e acha que cada vez mais tem que se desenvolver nisso. Estudar cursos, aprender métodos, comprar máquina, que é o que vai resolver a nossa vida, que é o que vai pagar nossas contas. É verdade, né? A, as profissionais de estética, elas acham que o que vai resolver é fazer mais um curso, comprar mais uma máquina, aprender mais um Sempre. protocolo. Sempre. É o protocolo que vai vender é o protocolo que vai encher sua clínica, é a máquina do momento que vai transformar a, a sua clínica. E quando você trouxe isso para mim, você falou: "Você é uma eu presa". E eu presa não tem um valor, porque se você ficar doente amanhã, como é que vai ficar? Quem vai fazer essas avaliações? Quem vai fazer essa venda? Como é que essa empresa vai continuar? Eu falei: "Nossa, é total sentido". Eu tava grávida? Tava já, grávida. Né? Eu, eu tinha tava, é de minha primeira, minha primeira bebê. E eu falei, é verdade, porque eu fiquei 20 dias em casa. Só 20 dias. Só 20 dias. Pesares da área e... É uma... E é dolorido isso, é emocionalmente. É muito. Fora a preocupação, né? Você não tem mesmo, assim, uma, uma previsão. Então, aquela incerteza. Eu já saí com medo e já ganhei a neném e já com 20 dias. Vamos lá, gente, agenda a avaliação de novo, porque eu tenho que avaliar, porque eu tenho que vender, porque tem que dar continuidade. E quando você disse, eu presa, não funciona... Aí foi onde com a minha ficha. Eu falei, é verdade. Ao longo desses anos todos, eu sempre fui a eu presa. E também era eu e meu marido, sempre os dois juntos empreendendo. Ele na parte financeira. Então isso é meio que um modelo na estética mesmo, sabe? O marido ajuda de um lado e a esposa do outro. É muito comum. E aí eu entendi que, bom, desse jeito não dava. Ainda mais com o filho, porque era um novo ciclo que estava começando na minha vida. E eu lembro que você falou assim: olha, você tá com o freio de mão puxado para crescer. Então você vai ter que escolher agora, soltar esse freio de mão ou continuar caminhando com esse freio de mão puxado. E foi onde a gente começou a entender você, né, através de todo o conteúdo, de tudo que eu fui sendo ensinada, porque tudo é treinável, né, hoje eu entendo isso, tudo é ensinável. Então eu fui entendendo que, ah, então o jogo é diferente, não é eu presa, não pode ser eu presa. E, e imagina, isso ficou na minha mente mesmo, não, eu quero ter... Isso foi volta. quando? Que, mês que que você entrou? Em janeiro de 2020. Em janeiro. em janeiro. Tá bom, a gente começou a trabalhar juntos em janeiro. Em janeiro. Tá. E aí, a gente teve os encontros e tudo, e quando que... Eu me lembro que você fazia avaliação, e foi a primeira coisa que eu falei, você não pode fazer avaliação, tem que ter alguém para fazer avaliação, porque é uma coisa que não somente vai virar uma venda, tem um monte de curioso no meio do caminho. Atendi o WhatsApp. Você que atendeu o WhatsApp. Atendi o WhatsApp, a avaliação, fazia avaliação, Talvez tenham muitas profissionais de estética escutando a gente agora e falando: Ué, mas não é isso? Mas não é assim? Não é assim? <laughs> Funciona, é, é assim. A vida inteira foi assim, né? A gente carrega o celular na bolsa da clínica e leva pra casa, chega à noite, para respondendo cliente, fica tentando ali agendar. E não é assim, e não pode ser assim. E tem como ser diferente. Então, quando você falou pra mim, olha, comercial 1, um, comercial 2, ali eu já falei. Vamos explicar o que, que é isso. Comercial 1 um é que faz a primeira venda. Então, uma pessoa que não é cliente, transforma em cliente. E comercial 2 é um outro departamento comercial, pode ser uma pessoa que vende só para os clientes da própria base, que faz a segunda venda em diante. Isso é comercial 1, um, comercial 2, tá? Só para explicar aqui o termo técnico. E aí eu entendi que tá bom. Então, comercial 1, um, comercial 2, eu não podia ser somente eu para fazer a avaliação, então vamos treinar. E eu lembro que você me ensinou o básico, assim, de você vai começar a gravar as suas avaliações para você poder passar para sua vendedora, para sua. Futura vendedora. E foi o que eu fiz. Comecei a gravar. Não tinha script de venda. Não tinha um roteiro a ser seguido. Não sabia nada sobre os gatilhos. Não tinha nada. Não sabia. Aliás, o lead que chegava, eu não entendia nem que existia uma estratégia que era possível fazer para a gente realmente trazer o lead. Porque se respondia, respondia. Se não respondesse, ah, não respondeu. Então, não. Então vamos explicar. Lead é um interessado, uma interessada, né? Uma pessoa falando, ei. Entre em contato comigo porque eu quero saber como é que funciona a sua criolipólise. Isso é uma lead. É a mulher interessada num serviço. Isso é um lead, ou uma lead, E aí começou. Então tá bom, então existe uma estratégia para isso. Tá, como que funciona? Então são as oito. Hoje a gente adota as oito tentativas, né? As oito formas, as oito abordagens, e tudo com script, e tudo com roteiro, e tudo com começo, meio e fim para gerar esse resultado. Se o lead não responde, aí você manda uma outra mensagem. Aí se o lead não responder, você manda uma mensagem diferente. Aí se o lead responde, você vem para cá, se ele não responder, você vai para lá. Tem ali uma, um, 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 um mapa, né? Um mind map ali. Isso, isso. Tá. E aí foi tudo começando a eu fui entendendo mesmo, né? Então tá, existe o comercial 1, comercial 2. Quem é a pessoa que vai falar com esse lead? Quais vão ser as formas que nós vamos atrair esse lead? O comercial 2, ele vai vender para quem já é cliente, então isso é muito mais fácil e é mais barato inclusive. Uhum. E ali é onde está a minha rentabilidade, porque quem é cliente já compra com maior facilidade, porque confia, porque já experimentou. Então eu vou fazer campanhas para o comercial 2. O jogo, corrado mudou. Tanto que quando eu falo dos meus resultados, a gente fala: "Mas como é que pode tudo isso?". Ué, claro que pode. É, é, é que a gente está acostumada a achar que o normal é, é esse é, perrengue diário. O perrengue diário. É isso, é isso. E não é. E não precisa ser. Então, assim, o jogo mudou. Saímos de 360 para 960 mil ano. No, ano, é, tá. no ano. Você saiu de 30 mil por mês para ah, 80 mil por mês. Em quanto tempo? No ano da mentoria. Começamos janeiro, um dezembro. De janeiro a dezembro. De janeiro. Então você de saiu de. 30 mil para 80 mil em um ano implementando esses processos. A partir de uma eu presa, você, e seu marido, até você ter uma empresa ter que. Uma empresa. De fato. E essa empresa aqui, qual foi a. Então, então vamos lá. Uma coisa importante para quem está escutando a gente entender. Primeiro é, você era uma eu presa, você, seu marido, trabalhando já com filho, já, e. Você começou a implementar alguns processos, provavelmente com uma velocidade muito lenta, porque você fazia tudo. Então, no início, foi muito difícil implementar, eu lembro disso. Até para contratar a avaliadora, eu me lembro que não foi uma coisa simples. Não. A partir daí, você contratou a avaliadora, eu lembro que você me falou que já liberou um monte de tempo para você já pensar no negócio e não ficar trabalhando ali dentro da operação. E, e dali você começou a escalar um pouquinho mais rápido. Então você saiu de 30 para 80 mil a partir de, primeiro, um processo comercial muito claro. Claro. Com script, com o que, que a menina faz acontecer isso, o que, que ela faz acontecer aquilo. Então não dependia da criatividade, não. do conhecimento da menina. Nem ela do talento. Escrito, nem do talento Tinha dela. Tinha processos. Tinha processos. Você passou a ser mais gestora Sim. e menos operadora, né? menos ah. ali tá na operação. E daí, quando chegou no final do ano, você já tinha ganho a tua segunda filha, né? Aí eu tava grávida. Ah, você tava grávida. No final do ano você tava grávida. Engravidei, né? tinha sete meses a, a minha mais velha eu engravidei. Aí eu tá tava grávida. Minto. Não tinha engravidado não. Engravidei da G em março do outro ano, é. Ainda tá bom, não. você tinha a, a primeira. A né? primeira. Tá a primeira. bom. Legal. E, e daí você começou a ser mãe. É. Aí... <laughs> Conseguiu. A gente, a gente já <laughs> trabalhava muito, né? aí a questão é outra né porque quando a gente sai é, do técnico da faculdade a gente aprendeu a parte técnica né então a gente sabe fazer ali a parte todas nós sabemos fazer e olha que incrível a gente busca cada vez mais a parte técnica achando que é isso que vai resolver o nosso negócio E aí você se muda para dentro da sua clínica praticamente no começo foi até isso que eu fiz mesmo. Eu mudei para a clínica, eu, eu fechei meu apartamento e fui isso antes da mentoria, antes, da, antes do da, da, passar por todo o processo. E fui morar lá dentro. Morei no fundo e trabalhava na frente. Então a gente se, se fecha no negócio, você... né? Vivia a, Vivia, clínica. Vivia a clínica, achando que é isso que vai resolver. E aí quando vem filho, o que acontece? É mais tempo que você precisa ter. E aí você olha e você fala: e agora? Para onde eu corro? Eu vou cuidar da criança ou eu vou continuar Carregando o mundo do, da, da clínica nas costas e, e é uma cegueira e é uma falta de educação mesmo que a gente não tem a gente não, não aprende isso a gente não aprende a ser empreendedora, a gente não aprende a ser gestora quando você falou para mim gestão de pessoas de processos de marketing de finanças foi que que é isso não é só fazer ali o que eu já sei é só fazer? atender a pessoa aplicar o protocolo não é tão simples foi isso que eu estudei para fazer foi isso que eu aprendi mas não é, não é porque realmente o tempo te cobra e cobra caro, porque você precisa ter tempo para fazer todas as coisas, você precisa ter tempo para seguir a vida. E a maternidade fez muito essa chave virar dentro de mim, coisas que eu não entendia, não sabia. Mas peraí, eu, eu não sei, mas não quer dizer que não existe, né? Você fala muito isso: o que você não tem é pelo o que dinheiro que você não ganha pelo conhecimento que você, que você não tem. tem. Se você soubesse. Você já teria. É isso daí. Né? Então, é, a maternidade, ela te impulsiona. E muitas mulheres, eu tenho certeza, que estão nos assistindo, passam, estão passando pela mesma situação. Aquele desespero. O que, que eu faço? Eu te... Parece que é uma escolha que você tem que fazer: ser mãe ou ser empreendedora. Mas não é uma coisa ou outra. Eu tô aqui agora, eu tô gravando esse podcast agora aqui com vocês. A clínica está rodando completa: tem comercial, tem marketing, tem recepção, tem operacional, tem financeiro. Tá todo mundo trabalhando. Mas isso foi construído, claro, porque senão eu estaria lá. É um passo depois do outro. É um passo depois do outro. E você estaria lá e não necessariamente fazendo tudo que uma empresa precisa. Com certeza não. Porque não dá. Porque não o dá. É possível uma porque pessoa porque fazer dá. tudo. Com certeza não. Sabe o que eu estaria fazendo? Hum. Procurando algum outro método revolucionário que alguma profissional mostra que ela conquistou tudo através daquele método. E eu estaria atrás disso. Estaria procurando alguma máquina nova. Olha isso. É a indústria de vender máquinas, a indústria de vender protocolos. Total, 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 total. E é assim que nós somos ensinados. Se você fizer essa metodologia, você vai faturar muito na sua clínica. Mas, eu já vou, eu já vou dar uma de Renata aqui agora, tá? Pode. Fatu vai lá, vai faturamento lá. não é receita. Receita não é lucro. E lucro não é caixa. Lucro não é caixa. E protocolo não é venda. E protocolo não é venda. <laughs> né? É importante ter o protocolo, lógico, mas você tem que vender o protocolo. Você tem que vender, Só. você tem que ter uma estratégia para vender, né? E aí, no fim das contas, não importa o protocolo se você não tem um processo de vendas, não tem um processo administrativo na empresa. Não importa, não importa, não importa a sua localização, não importa se é, eu vejo que a gente sai da, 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 da parte técnica com um sonho muito grande, sabe? Até mesmo do nome, de querer ser referência. É uma causa nobre, porque a estética, ela vem... Uma, uma, uma lição assim de ajudar mesmo, sabe? De motivar, de levantar autoestima, de ajudar. Você pode perguntar por que você escolheu estética? Porque eu gosto de pessoas, porque eu gosto de ajudar pessoas. Vem com uma causa verdadeira, nobre, mas muitas vezes carregada de frustração. Porque tá bom, eu tenho uma causa, mas como que eu vou fazer isso acontecer? A questão é o como. A questão é como é que eu vou aplicar isso. Tá bom, eu quero transformar vidas através da estética. É lindo. A teoria é linda. Mas a escola, o técnico, a faculdade não te mostra como. Ele te mostra que você se você fizer o protocolo, você vai realizar, mas é uma é uma parte das muitas e não é, acredite, a é principal, porque se não fosse assim, não teria tantas pessoas que muitas vezes são ruins. Mas que conseguem resultado. E outras que são excelentes e que tem que fechar a empresa porque não tem cliente, as contas começam a vencer e não tem dinheiro para pagar. Totalmente, totalmente. Que são boas, são boas técnicas. Entendem mesmo. Tem, tem pós, tem, tem todo uma, assim, um currículo maravilhoso. Eu lembro que uma pergunta que você me fez foi assim: quantas máquinas você tem? Quantos certificados você tem? E quanto de lucro a sua empresa dá? Eu não sabia. Como assim lucro? O que, que é isso? Que, que é isso? Gente, é incrível como que empresário no Brasil ele abre uma empresa sem saber que é uma empresa e não se preocupa com a rentabilidade disso. Não. Abre é, é por esporte, eu não sei o que, que acontece. Ele se dá um emprego. É a mentalidade do alto emprego. É o um alto emprego. O que sobrar de dinheiro? É meu. É meu. Só que nunca só, com essa mentalidade, nunca vai sobrar, não. Nunca vai sobrar. Porque lucro eu falo, lucro não é acaso. Lucro é meta. É meta, né? É, eu, eu lembro quando eu, o Conrado pedia os números pra mim, sempre, sempre com números. Já começava que eu já não tinha métrica, não tinha esses números. Não sabia nem que precisava ter. Então, assim, qual que o, o número da taxa de conversão, o número do ROI, do Roas, o número do... Meu Deus do céu, qual, qual foi o retorno sobre aquilo que você investiu? Não tinha ideia. Era mais ou menos assim, vai, põe aí, o que der, deu. Vamos jogar, vai comprar sorte, sei lá. Eu não tinha essa noção. Parece, falando assim, principalmente você que é a pessoa do financeiro, que entende tudo, parece até brincadeira, dá vontade de falar, não é possível que você faz isso. É, tanta irresponsabilidade mas não, não é não é, é falta de conhecimento é isso é conhecimento. não é não é, não é, é nada de responsabilidade é isso aí é responsabilidade que a outra pessoa sabe o que ela tem que fazer ela não faz ela não faz é agora é. ela nem sabe o que tem que fazer é. e não sabemos eu não sabia eu não sabia é não é mágica o jogo não é uma mágica o jogo do empreendedorismo do, do sucesso não é mágica é trabalho eu trabalho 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 trabalho, trabalho. E é aplicar. As pessoas perguntam para mim, muitas pessoas me procuram, viu? Você fez mesmo tudo isso? É, o Outlier te ajudou mesmo? Eu falo, gente, não tem como não ajudar. Mas faça a sua parte. Não tem mágica. O que está sendo ensinado precisa ser aplicado. Está disposto a aplicar? Então tá ótimo. É só explicando aqui: o Outlier é um programa de consultoria que a Jéssica faz parte, ela é uma das clientes. Em que a gente acompanha o empresário para implementar esse processo que ela está falando. Inclusive, a gente tem uma vertical lá dentro do OutLar que é só de clínica de estética. Tá? É... Então, você começou a implementar, você começou a aumentar faturamento, aí a sua vida ficou muito mais tranquila porque você passou a ter tempo e não só fazendo tudo, mas você passou a ser gestora. E, e aí você conseguiu cuidar, inclusive. Da sua família. Com certeza. E Com aí certeza. tive a minha segunda filha. E aí veio a segunda fase da pandemia. Porque vamos lembrar que 2020... 2020 estava em plena pandemia, isso aí. A gente ficou 40, 50 dias fechado. Fechado. A gente anuiou uma, uma estratégia para vender produto na época. Não deixei de faturar. Isso é muito importante também, porque nessa época muitas não aguentaram muitas clínicas muitas dentistas eu conheço gente que quebrou muita nessa época, muito muito mesmo porque não tinha nenhuma estratégia não tinha então a gente alinhou vamos para o online então nessa época a minha consultora fazia avaliação online nessa época a gente vendeu para cliente fazer depois a gente não deixou de faturar a gente não deixou tanto que eu não não diminui a equipe nada a gente continuou então, passamos ao período muito desafiador. 2021, para abril, fechou de novo. Em 2021, foi na mesma época, né? Abril, março, abril. Isso aí. Ficou mais uns 40 dias fechado. Aí, isso aí. Foi. De novo. Porque eu tinha estratégia, né, Conrado? Mas ali eu lembro que o mercado não sofreu tanto. É como se a gente já soubesse mais ou menos como trabalhar, já. Já. Na segunda vez foi mais tranquilo. Não foi tanto tempo fechado. A estratégia online já estava bem, bem montada. Deu para, deu para ir mais tranquilo, mas ainda assim eu lembro que você falou assim para mim: ó, dá uma segurada, segura os custos, cinco, senta no caixa, ninguém mexe aqui, ninguém tira o dinheiro daqui E quando, quando passar a gente retoma. E foi isso que a gente fez e continuei estudando e continuei, né? Quando abriu, quando voltou, de novo força total. O mercado ficou muito aquecido porque a gente tinha, a gente tinha demanda reprimida. Tinha. E tinha demanda reprimida. Tinha pessoas que estavam em casa e que se olhavam mais e que queriam se cuidar e que tinham engordado devido a todo, toda a situação e tal. E tava mal mesmo de autoestima, de querer, né? Gente, eu lembro que era insuportável. Insuportável. Porque você ficava em reunião pelo mito o dia inteiro. Sim. Então você ficava se olhando o dia inteiro. O dia inteiro né? E aí eu comecei a descobrir coisa que eu nunca é... tinha visto na vida. Por que o que aí, gente? Pelo amor de Sim. Deus! A estética teve cara. um bom muito grande nessa época. Eu sou o cara que sempre que eu passo no espelho, eu dou aquela olhada e falo, você tá bem, hein? <laughs> Ou seja, olhar pra mim não foi nenhum sacrifício. Eu ficava olhando, ah, essa bonita. Foi um período que realmente deu um, um super crescimento. A estética facial. Eu acho é que Mário vem... Né? É, é que ele que parece que é que o é facial. Pessoas máscara. Máscara. as pessoas de máscara queriam ficar fazendo coisa no rosto. Mas ainda dá metade mas o que era aquela questão de se olhar né de de achar defeito <laughs> deixar defeito e aí a gente voltou retomou engravidei de novo engravidei da minha segunda e, e e aí eu já não estava mais com a clínica nas costas você era gestora eu era gestora então é isso para mim é a liberdade em um ano isso em um ano muito rápido foi muito rápido porque eu sou uma pessoa muito disciplinada não, a Jéssica é totalmente executora o que que eu tenho executora. que fazer ela vai lá e faz é. ponto <laughs> e me apresenta o que me fez é a execução rápido. total o que fala eu, eu assim eu sigo eu sou eu, eu falo que eu sou inclusive uma boa líder porque eu sei ser liderada você me fala o que que eu tenho que fazer e, e sempre esses direcionamentos as aulas porque o estilário tem tudo né tem tudo não tem assim ah, Ai, eu vou arrumar a casa no marketing, mas vai faltar a parte do financeiro. Não tem tudo. Ah, e não tem como, porque quando você aumenta a vendas, tem que contratar mais gente, é. aí o financeiro começa a sofrer porque tem que pagar uma folha maior, Total. aí daqui a pouco você tem que criar mais processos. É. Tá atrelado. É, não tem como, não tem como uma coisa funcionar assim Não, é. A gente era assim, todos os dias, 8 horas da manhã. Eu lembro que eu levava a minha bebê na escola e eu já ficava no carro assistindo. Eu chegava no funcionamento da clínica, eu nem descia ficava no carro, do carro, eu assistia quantas vezes ele pedia para falar e eu tava andando no carro. É, para só para explicar, é, dentro desse programa de 8 às meia da manhã, tem aula ao vivo, dá para você perguntar, professor, aí um dia é recursos humanos, no outro dia é vendas, no outro dia é gestão financeira, no outro dia é gestão do negócio, processo, no outro dia é marketing. Então, é aula todo dia, uma, cada dia um tema diferente para que o time assista, para que a pessoa assista onde está doendo mais, ali o carro que está doendo mais no negócio dela. É isso que a Jéssica está falando das oito às nove e meia da manhã, de segunda a sexta. E, então aí você se tornou gestora, a tua clínica começou a estar tá mais estável, lucro todo mês, agora você tem lucro todo mês desde... Ah, desde 2020. Desde 2020. É, a questão é que eu dava uma sangrada um pouco, né? Seu se prolabore, eu lembro que era um pouquinho alto, <laughs> Mas desde 2020, quando ele me perguntou ah, o lucro, eu não sabia dizer. Porque eu, falava, eu falei assim: ele com Conrado, faturou metade é da clínica, metade é meu. Então como é que eu vou saber como que é o lucro? Que, que lucro, que isso? Fala, mas quem tá assistindo quem tá não pode rir. Porque ser é todo mundo assim, tá? Mudou, não, assim. não é? Mas é diferente disso? Como assim? Não rio de mim, meninas, porque eu sei que aí também é igual. Até a gente conhecer a ignorância. Tudo bem, agora que vocês já sabem, então. Então, era assim. E na medida que eu fui crescendo, isso foi muito bom também, porque não foi um crescimento desgovernado. Né? Não foi um crescimento assim sem organização. Foi rápido, foi, porque a gente foi mesmo aplicando tudo. A gente aplica até hoje. A nossa comercial, ela assiste as aulas do Outlier. Muito legal, legal. Entendeu? A gente está em consultoria financeira. De novo, vendo o preço, vendo os custos, vendo a precificação. Coisão, linda. De novo. Porque não dá para parar. Não é uma coisa que tá pronto e nunca mais. A empresa, ela é orgânica. É orgânica. Conforme ela vai crescendo, as, as coisas mudam. Mudam. Você não vai chegar com 50 mil do mesmo... Você não vai chegar a 100 mil do mesmo jeito que você fatura 50. Não vai chegar a 500 é do mesmo jeito que você fatura 100. Vai mudando e tem que revisar. Tem que revisar. A gente tá nesse momento. Revisando, porque hoje o mercado, ele tá um pouco bagunçado. Eu tenho certeza que quem tá assistindo, tá passando por algumas coisas assim, de como é que tá aí, como é que tá, como é que tá, e sem essa, essa estrutura, não dá. Essa estrutura não dá. Eu falo com as minhas amigas, eu falo, gente, como é que vocês querem passar esse momento sem ter o básico, vai? Com um comercial um comercial 2, saber trabalhar bem o lead, saber o produto, a revenda, a a precificação, o que está que ganhando, o que está que perdendo. Está valendo a pena mesmo o tráfego, está valendo a pena o marketing? Porque sem essa, essa básica, não dá, não dá. E aí as pessoas elas realmente vivem do, da, da sorte. Uma loucura, isso, né? E, e, e a gente precisa. Então, esse momento que a gente está. É, por quê? Porque. O que, que você falou que o Conrado. mercado está estranho? Por quê? Conrado, eu tenho conversado com muitas colegas. A economia esse ano. É, a, a nossa área o nosso mercado ele deu uma, uma segurada assim de questão de instabilidade a gente veio da pandemia teve um boom um crescimento muito bom demanda reprimida as pessoas tinham essa necessidade eu lembro inclusive de fazer pesquisa onde por exemplo na época da pandemia o, o limite do cartão de crédito das pessoas era mais alto porque não gastavam com viagem Te, o Natal de 2020 foi proibido por lei se reunir com a família lembra disso então não tinha gasto com festa não tinha, o cartão estava com. o crédito das pessoas estava maior. Veio 2020, então uma demanda reprimida, boa, 2021. E hoje eu falo, graças a Deus, que eu já tinha aprendido a ter uma empresa, porque também, senão, hoje eu não iria suportar essa nova fase. Então. O mercado caiu, mas você manteve faturamento. Né? Manteve faturamento, mas com um desafio maior. Hoje eu enxergo isso, eu o encaro. Está mais caro, O ID está machucado. Tem menos dinheiro no mercado. Tem menos dinheiro no mercado, tem menos crédito. Então, aquilo que era tudo no cartão está sendo dividido entre cartão e boleto. E as nossas Nossa, colegas faz muito sentido. É esse, as é nossas colegas mesmo, que estão ouvindo isso. isso, elas precisam ligar essa, essa, essa luzinha de um, é um sinal de alerta. Sai da zona de conforto. Sai da zona de conforto. Busca porque senão realmente não aguenta a gente vê modelos de negócio que não estão Claro, de, um de franquia de funciona. estética por exemplo grande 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 e tá que não está aguentando. por quê porque essa mudança é uma mudança que são fatores que a gente não controla tá bom a gente entende mas aquilo que a gente controla precisa de mudança rápida precisa de acertar logo então o limite o crédito está tá reduzido então são coisas que assim quando você já tem a gestão, a visão ampla do negócio, você consegue fazer os ajustes. Eu ajustei produtos meus. Meu protocolo. Eu ajustei. Inclusive eu aumentei até a margem. Mas ajustei. Eu consegui aumentar o ticket médio, mas eu ajustei produtos dentro da clínica. Aumentar de quanto para quanto? Ah, esse ano eu já aumentei uns 40%. Eu reduzi o volume, quantidade e aumentei, mas ficou, a mais, margem. Lucrativa. Tá mas ficou mais lucrativa, tá sobrando margem, né? Ficou mais lucrativa. Olha que bacana. O mercado caindo, caindo, você manteve faturamento e aumentou a margem. Aumentei a margem. Mas isso é estratégia, não é mágica. Isso é pensado, isso é pensado. Se você não separa tempo para pensar e definir o que você vai fazer, você não chega nessa de jeito nenhum. E sabe o que acontece? A gente sai atirando para todo é lado. Então você tenta aumentar o tráfego e você tenta fazer parceria e você tenta fazer curso novo e você tenta comprar máquina nova, entendeu? Eu sei porque a Jéssica do passado faria isso. Que, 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 o erro nunca tá, na nossa concepção, na minha gestão, no que eu não, no que eu não sei fazer. O erro está naquilo que eu já tenho e que está dando errado aqui, ó. Preciso de uma máquina nova, preciso de um protocolo novo, preciso de contratar mais gente. Tem gente que agora acha que tem que contratar mais gente para poder vender mais produtos baratinhos. E aí, você não sabe nem a sua margem, você não sabe nem quantos vai lucrar, daí você vai encher sua clínica de gente, vai elevar seu custo fixo, vai elevar tudo e vai ganhar menos do que você já ganhava. Então, eu, eu, eu mexi no jogo. Eu reduzi meu custo, eu aumentei minha margem e eu mantive meu faturamento. Mas tá mais difícil? Tá mais difícil. Só que se eu não soubesse a estratégia, eu não tava conseguindo. Não tenho dúvida disso. É porque tem muita clínica fechando, tem muita franqueadora quebrando, tem muita tem. franquia de estética quebrando. Tem tem muita franquia que está vendendo a franquia de volta para a franqueadora para não quebrar exato vou, vou mais além tá tem muita gente usando estratégia de preço errada aí você não conhece a estratégia de preço você vai lá e copia a estratégia de preço do seu concorrente que está errada e quebra todo mundo é isso mesmo é isso aí é isso a gente tem tá uma experiência boa com os testes que a gente vê isso acontecendo Tudo. a gente já avaliou precificação de franqueadora que estava errada mandando para as franquias errada todo mundo seguiu ele. É. Não tinha como ter lucro, não tinha como funcionar. E pegou onde? Na precificação. precificação. Só que aí, quando você fala de precificação com as pessoas, é... dá embate, porque na precificação você tem crença limitante. Como se o meu concorrente está fazendo algo, como que eu vou aumentar o preço? Mas eu vou pensar, será que o seu concorrente sabe o que ele está fazendo? Não, ninguém sabe. E tá todo mundo querendo imitar um ou outro. Mas porque não entende o, o jogo por trás do jogo, né? Vamos dizer assim. Não entende, e realmente. É a cabeça, principalmente da, do franqueado, da franquia em si é a estratégia do negócio, tá bom? É a teoria, é lindo, é lindo. Aí na hora que você vai para a prática, é que você vai para mercado que deixa eu discurso, tem deixa eu o concorrente vendendo a metade do preço e aí você não sabe como vender pelo preço que dá lucro, sabendo que ele não tem lucro, que tá queimando caixa. Exato, exato. E afunda todo mundo, né? afunda todo mundo. Então eu aprendi a ter o meu diferencial. A gente tem serviços, produtos exclusivos, para não ficar nesse mar. Quanto que era é o teu ticket médio antes de janeiro de 2020? Ah, Conrado, você acha que eu vou saber disso? Verdade, né? Não sabia nem o lucro, né? mas não, não tem jeito. Pergunta ruim, pergunta ruim. Tia. Eu sei de do ano passado para cá, mas é, não sei. É, não. não tinha noção. Lógico. Ó, grande. Eu vou falar, porque eu sei que é assim. Eu conheço. É, é anotado no papel, Conrado. Quanto que, sabe, tem assim? Não sistema. Não, não tem planilha. Aquelas planilhas que planilhas você dava. Céu, né? Sim. Meu, eu odeio planilha, mas aquilo ali. É vida. É vida. É o quê? Tem que ser. E, e, então era tudo no papel, era tudo. Né? Não tem essa noção. Qual a margem que você tem hoje? Lucro? De lucro. Qual é a tua margem? Percentual. Da casa dos 20, e 25. Muito bom. Muito bom. Muito bom mesmo. Para uma Pagando. empresa que não é, é franquia, ou seja, que não. não tem marca forte, da marca que tem papel TV, etc. Né? Numa sala comercial. De 58 metros. De 58 metros. Em, num prédio, né? Num prédio. No X andar de um prédio. É, você já não tem nem passante. Não tem nem tem passante. Não tem nem passante. 20 a 25% de lucro, é, faturamento na faixa dos 80%. Na faixa dos 80%, esse ano a gente deu uma reduzida do faturamento e aumentou o a, a um lucro. Sobrou magia? Ponto, ponto. isso que importa. Isso que importa. A gente não está. É, por quê? Porque quando eu achava que faturamento era o mais importante, eu não olhava para o que eu gastava. Nossa, isso é tão importante, porque vender é fácil, gente. É fácil. Acreditem. É vender, você é fácil. Tá propagando a rede Globo lá que você vai vender. Vem, né? mas é qual o custo? É isso aí. então eu não olhava para isso, eu só olhava assim ó. Bom, tenho que pagar 80, se eu faturar 80, tá pago, está funcionando, entendeu? Não, porque eu vendo 80 não recebo 80. Já começa é isso por aí. aí. Aí desses 80, o que que vai realmente retornar? O que que entrou, o que que virou receita dentro da empresa? E, e o que, que, que ficou? ficou... No boleto no, Para receber daqui a 6 mil. E aí, o que, que vai pagar as contas dos meses? Do participação do cartão de crédito. Não, não fazia conta, nada. Imagina, se eu tenho 80 para pagar e eu vou receber e, e, eu, e eu faturo 80, só de taxa de maquininha é quanto? É, exatamente. Aí só na taxa e no imposto e na comissão da vendedora. Vai, vamos falar só dessas três coisinhas. A taxa da maquininha, o imposto e a comissão. Quem vendeu, quem vendeu, o que vendeu, tem comissão. Tem comissão. Então, ali, então, se você. Tudo errado, enfim. Então, o meu foco hoje não é só a, o número bonito. É o resultado bonito. É o quanto que sobra de dinheiro no caixa. Na última reunião, você falou assim: quanto que tá sobrando? Você pagou tudo. Você tirou seu Prolabore. Tive que colocar um Prolabore, né? Lógico. É isso aí. Não é metade, é mil, metade quinta Não é metade, metade. Não é mais. Tive que colocar um prolabório. Você pagou, você faturou, você tirou seu prolabório, você pagou as contas. Quanto sobrou? Então tá bom. Então você tem uma empresa. É isso. E é tá isso. sobrando. E tá sobrando. O mês sobra, você vai sobra, vai um Um mês que não é tão bom, mas eu tenho fluxo. É isso aí. Eu tenho fluxo de caixa, eu tenho recebimento futuro então aquilo já me, dá, já me dá uma cobertura enquanto eu. É, você não pode também. deixar seu custo no teto porque tem mês que tem sazonalidade tem mês que tem. se você deixar no teto você vai, pode acumular prejuízo porque em mês de sazonalidade tem que pegar dinheiro em algum lugar exatamente, e aí eu fui entendendo sobre planejar mesmo, né, então peraí, se eu já sei o meu custo fixo baixo isso, desde lá da pandemia você falava isso para mim custo baixo, Jéssica, custo baixo porque com custo baixo estando muito bom você aguenta, estando muito ruim você aguenta também então não se luda não, não é aumentar custo porque também isso é um outro, uma outra, né? A gente acha que tem que estar num prédio enorme, numa, num lugar. Vamos falar que... de prédios enormes. <risos> <Não>. <risos> falar de prédios enormes. A Jéssica tem uma história, cara, que é assim é surreal. A Jéssica com a, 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 sua, a sua clínica fica em que andar do prédio? No do térreo. A gente é o andar zero, assim, é o térreo. Tá, o térreo. Mas tem passante ou não tem, não tem passante? Não, tem nada. Não tem nada. É só dos meus vizinhos, mas não, não é co área comercial, né? Então tá lá, uma sala comercial de 58 metros quadrados, fazendo seus 80 mil, com margem, sobrando dinheiro, tudo lindo, tudo maravilhoso, juntando dinheiro, a clínica crescendo. Aí, a Jéssica. Recebeu uma proposta de uma outra clínica num prédio de quantos? 400 metros quadrados, era isso? 450 metros. 450 metros. Sobrado. Um, sobrado, prédio oh. lindo, bonito. <risos> Maravilhoso. <risos> Aquele negócio que até mexo comofé. <laughs> ah, que veste, delícia! Meu nome vai estar todo mundo. Meu sonho! Oh, e aí era o quê? Era uma marca que a, a, a licenciada daquela marca estava administrando aquela empresa. Mas não estava pagando nenhum, nenhum aluguel. Nenhum, nem é um ETU, né? Quanto que ela estava faturando? 8 mil 8.000. R$ reais por mês. Um prédio de é. 450 metros quadrados. R$ é. 8.000 era o um aluguel. 7.900 o aluguel. Aí, essa pessoa chega para a Jéssica e fala, Jéssica, é, você tem, você sabe como fazer, e eu tenho um prédio de 450 metros quadrados. Vem para cá. Vem para cá. Para cá. Aí, eu falei o quê para a Jéssica? Não. Não vai. Não vai. Você não tem por que ir, você não precisa disso. Isso é só dor de cabeça. E eu falava pra ele, como que eu não preciso? O negócio é enorme, o lugar é enorme. Se eu consigo fazer isso aqui, aqui, imagine lá. Ele falava, mas e o custo? Não, você não vai. E eu fui. E ela, foi. Foi. ela foi. foi. Ela foi. Ela foi. Falando pra ela, pergunte-me como, a gente sabe que o custo não pode ser alto. Eu fui. Chegou lá. Ah. Foi um desastre, né? Não, primeiro não foi um desastre, vai, vamos, vamos pensar Ó, aqui. Quanto que você fez de resultado naquele prédio nos três primeiros meses? Três, a gente ficou, a gente ficou exatamente, eu entrei metade de setembro, fiquei outubro e até final de novembro, então dois meses e meio. Qual primeiro, foi o primeiro mês? Oito, quando você entrou tava oito. Oito. E Agosto aí? foi oito, setembro foi oitenta. oitenta. Nossa, oitenta. em um mês? Oitenta. Em um mês. Em um mês. Ainda já, o pessoal não sabia fazer. Não, não, não sabia vender, nada, nada. E assim, realmente um desperdício, um desperdício. Da licenciada, a marca é uma marca legal, tudo, mas a licenciada não tinha noção. 80. Em outubro entrou o time todo, o meu time, o meu gestor de tráfego. Ah, não, você não estava com o teu time. Não, foi você só eu. Você fez 80 mil, você. Foi eu. <laughs> Nossa senhora. Eu fiz uma venda de 30 mil reais. É, mas mesmo tendo essa venda... O restante ainda foi 50. Aí. Ainda é um baita número, perto do 8 do... que ela estava fazendo antes. Total, né? não, total. E aí, 80, tá. Em outubro entramos no time. Nosso financeiro, nosso gestor de tráfego, as nossas, o nosso operacional e o nosso comercial. 125. Que ela saiu de 8 para 125 em 2000. 2000. E aí, por quê? Porque eu só repliquei com a Ado. Então, Sim, você tem um método de sucesso, eu só Eu só repeti. Ai, eu fui pra lá, vendeu os, os meus. Tudo, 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 igual. Tudo igual. O que a gente fazia ali, isso eram proporções diferentes. Em novembro, a gente ficou. Saiu de mais dia 28, a gente saiu hum. nos 90, mais ou menos. Mas por que que eu saí? Porque era. Ah, você saiu, né? Verdade. Saí. Você saiu em novembro. Você não chegou a completar o mês de novembro, né? É, finalzinho, finalzinho já de novembro. E sabe por que eu saí? Porque eu sabia que em dezembro o custo ia estar, ia estar triplicado. E que por mais que eu fizesse 300, que não ia, não era possível, vamos dizer, né, vamos ter coerência, não ia pagar as contas, dívida, ah, ela tava acordo, dívida. dívida, dívida com o sócio, acordo. Teve um dia que a gente estava lá, cortar a conta de água, palácio sem, sem água, dívida, muita dor de cabeça, é muita dor de cabeça, um custo fixo altíssimo. No final das contas, eu ia ganhar o um, um mesmo, o mesmo que eu ganhava na minha clínica pequenininha, bonitinha, redondinha, o processo, tudo funcionando. Que não te dá tanto trabalho. Imagina. Né? E eu lá, eu lá, linha de frente. Então, quer dizer, sim, percebi, eu tava voltando a ser eu presa. Porque tudo era eu também. Eu só não tava no operacional de fazer o tratamento, mas o resto tudo eu. E a licenciada, e não, achando que nada. você trabalhava para ela. E ainda falava para mim, ó, até dezembro a gente tinha em 250. Eu já doente. Trabalha aí, Jéssica. Trabalha aí, vai que é tua. Aplica tudo que você aprendeu. Muita ilusão, muita ilusão. Não, a... essa, essa licenciada queria que a Jéssica pagasse para ela. Sim. Para entrar de sócia. Sim. Não, aí eu quase enfartei, né? Eu quase caí da cadeira. Falei, Jéssica, que isso? isso? Não, você não vai pagar um real. Você tá indo com o teu conteúdo, com o que você aprendeu. Sim. Você imagina você tem tá indo com o teu conhecimento. Eu falava, Conrado, mas ela tem estrutura. Ele falou assim para mim: estrutura sem faturamento não vale nada. a é dívida. <laughs> mas é, é lindo é. Eu falei: como assim? É lindo lugar. Jéssica, estrutura sem faturamento é uma empresa quebrada. Uma empresa... Entenda que você está entrando numa empresa quebrada. Mas dessa hora o ego mexe. Porque você sabe, você olha. Eu, eu olhava aquilo e falava, gente, incrível, é linda o espaço, maravilhoso meu sonho. E se eu faço isso com esse aqui, eu vou fazer isso com esse aqui. Na teoria é isso. Mas a hora que você vai ver o custo, a hora que você vai ver a dor de cabeça, a hora que você vai ver. Não, e o histórico dela, das dívidas, ah, dos sim. acordos ruins, das sim. brigas com so ex-sócio. Sim. Além do custo alto, tem todo o passado, né? Tem todo um passado. Todo um passado. E aí eu me, me. Assim, o Conrado ficou tão bravo comigo que ele não me respondia mais. Eu Parei de falar <laughs> falei, Parei de falar, Fernando. O é. Ela me pergunta as coisas, responde lá não faz, o que, é que eu vou ficar falando? <risos> <risos> eu tô aqui fazendo o quê, então? <laughs> foi embora. <laughs> o dia que eu mandei, Renata, eu tenho esse áudio. O dia que eu mandei mensagem pra ele, eu falei: Conrado, saí. É. Até que enfim, Jéssica! Graças a Deus! Você me ouviu? Até que enfim! Parabéns! É isso, é isso, é isso! Ele comemorava. Eu tinha saído não tinha nada. Até que enfim, até que enfim, parabéns, parabéns, é isso, é isso. E eu com o ralo, o que eu faço agora? Saí de dívida. Minha... Juro. É porque ela deixou o dinheiro todo lá. Deixei. Como assim? Deixei. O que eu fiz, eu deixei lá. Deixou lá. Saí de um bolo na frente e outro pra trás. Mas eu sabia fazer, né, Perde um pouco de tempo, mas... Perde. espera. Perde. Dá um pouquinho de dor de cabeça, se frustra, baixa a cabeça, fica chateada. Mas faz parte do aprendizado. Faz parte, faz parte, faz parte. Faz parte do aprendizado. Sem entender que não é, porque isso, isso acho que tem que compreender. Porque acho que todo mundo tem o sonho de ter o palácio. Opa. Todo mundo tem o sonho de ter aquela casa grande, maravilhosa. Família família, é, fazer é, a inauguração. É. É. Todo mundo tem vontade. Você <laughs> só percebe que aquilo ali não vale nada depois que passa por situação que com nem é assim. Côncio. senão você não consegue entender. Provavelmente ela escutava seus autos não conseguia nem compreender do que você estava falando. Que eu já tinha passado pelo palácio. É. Né? O palácio era só custo, só dívida. É. Cara, estrutura leve, estrutura é, pequena. Paga tranquilo, sem sofrer. E aí, graças a Deus e ao que eu sabia fazer, eu consegui, porque ali foi um baque. Foi um baque, assim, um divisor de águas para mim. Agora eu tenho que fazer de novo? Isso foi... Em novembro de 2022. Dois. É. Tá. Super recente. É, recente. E um dia eu lembro que eu estava na reunião com ele e eu falei, a mesma que derrubou é a que vai erguer. Me dá um tempo, eu vou conseguir. Porque você aprende, ninguém tira isso de você, né? É, é, é com isso. Mas você chegou a fechar a sua clínica para ficar lá? Na época foi uma coincidência, porque a minha alagou. E aí, eu fui para lá enquanto a minha reformava. Entendi. Então, a minha não retomou, acabou. Mas é rapidinho que você fez também, tá né? Ué, comecei do zero, hein? Porque o caixa eu deixei lá. Que loucura! Deixei lá. E comecei do zero. Aí, no primeiro mês, foi dezembro, né? Um mês já um pouco desafiador mesmo, pra área, tudo. Mas em janeiro, eu já dobrei de novo e continuei. Quer dizer, na realidade, não é que você manteve o faturamento de 80. Você chegou a 80, depois você zerou Zero. o faturamento? Zerou. Zero. Aí você começou de novo e chegou a 80 de novo. Zerou. Em seis meses? Em seis meses. E dentro desse, desse 80, teve mês de 125. Na minha, teve mês de 120. né? É que a média fica nos 80 mesmo, dividido por 12. É, ou seja, agora no primeiro semestre. o que a gente tá falando. É, é vinha assim, de novo. Não, já voltei para o jogo. Porque quando a gente aprende, é isso que eu coloco na minha cabeça. Você coloca qualquer coisa de pé. É você bem. entende? Coloca sim. qualquer coisa de pé. É isso mesmo. Tá dentro de é você. É porque você sabe exatamente quais, quais manivelas girar, o que, girar. que você gira? É. E eu lembro que eu precisava. Faço isso de primeiro, depois isso, depois isso. Eu precisava de dinheiro, porque eu, eu segurei um pouco é, em dezembro, praticamente não faturou ali, eu tinha uma reserva. E começou o ano, eu falei Conrado, Conrado, não sei nem por onde eu começo. E às vezes dá um pouquinho de raiva, porque eu falo com ele, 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 ele leva as minhas dores como insignificantes. Ele fala, vai, você já sabe, pode ir. <laughs> não, mas é verdade, você sabe. Eu vou falar o quê? Conrado, o que eu faço? Vai, Jéssica, vai, contrato. Vai começa a trabalhar traz comercial de novo. Faz, vamos, a vamos. Equipe ficou lá também. Enquanto a gente foi para para voltou para nossa, minha equipe foi embora. a Equipe foi embora. Foi com é, e dizer, a equipe. Vai para um palácio. Conrado, depois é, volta para a sala de 58 é, metros. Exatamente. Teve gente que eu consegui recuperar. Teve gente que eu consegui recuperar. Gente boa. Boa, porque eu tô com uma equipe hoje. Porque você frustra a equipe também. É. Como que você leva ela para um lugar e depois traz pra sala? Nossa, começou do zero. Mesmo. Era eu e a esteticista que tá comigo desde quando eu comecei, Sidoca, há nove anos. Era só nós duas. Rapaz. E perdi gente boa, com razão. É basicamente, foi. você começou uma clínica de estética do zero em seis meses e é chegou a 80 meses. mil com lucro. É isso. É. De novo, é isso. mudando custo... um pouquinho o modelo de negócio. Você custo mais reduzidinho, dei manchugado no custo. É... Aumentei a margem. E. Parabéns! Sim. Que história linda! É, Obrigada. Graças a Deus e a tudo isso aqui. Sem, sem tudo isso, eu tenho eu tenho Eu tenho essa noção. Eu sei o que a Jéssica realiza, sou fazedora mesmo, sou realizadora. Mas se, não, se eu não tivesse aprendido isso, eu tenho certeza que lá em dezembro eu não tinha aguentado. Com duas filhas. Gente, é, isso é a força da comunidade também, né? De poder mandar um áudio pro Conrado, de ter é. outras pessoas para poder trocar. É. Porque o empresário é muito sozinho. Num baque desse é. sozinho, é. pra pessoa se afundar é rapidinho. É, é porque o problema tá na mente dela. É. Ela não Total. consegue sair, né? Total. Fica rodando aqui dentro. Total. Total. E a frustração. É porque a pessoa entra em luto, né? Não É isso, é um luto. Eu vivi um luto mesmo, Rê. Eu lembro de chorar, chorar muito, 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 muito sentindo a dor de ter perdido aquilo. E aí muitos questionamentos, por que, que eu entrei nessa? Porque você entende que era a mesma cabeça da Jéssica antes de conhecer o universo da, do empreendedorismo real. Eu quis o quê? Eu quis as máquinas, eu quis a estrutura, eu quis os métodos. Era mesmo aquela cabecinha. Eu já tinha aprendido. E de repente, sabe, assim, o... o, o e a pessoa tá hipnotizada? E você vai? Então eu não, eu não me conformava que eu tava naquele erro de novo. Poxa, eu, eu já sei o que é passar por isso, eu já passei essa fase. Por que, que eu caí nela de novo? Mas me trouxeram muitos aprendizados, e o maior de todos foi que um dia o Conrado falou assim para mim: Parece que a gente fala tanto assim, mas são áudios que ele manda, sabe, que faz, né, vira minha chave mesmo. Isso é incrível. É, ele falou assim para mim: tá ótimo, você você aprovou seu modelo de negócio. É isso. Deu tudo errado. Aí, né? Mas você aprovou seu modelo de negócio. Seu modelo de negócio funciona. Isso. Agora, você pode atrair investidores. Eu falei, o quê? Pode atrair é investidor... aquilo que ele falou para mim lá em 2020, Rê. Lá em 2020, quando ele falou investidor, eu pensei, que investidor? O que, que eu quero com que um investidor? Nem sei fazer um negócio direito. Ele falou: é isso, o seu modelo de negócio, Jéssica, foi aprovado. Você aplicou o que você já sabia, o seu conhecimento, as técnicas, tudo que você aprendeu, aconteceu e você saiu. Pronto. Ah, e você fez isso duas vezes. Você fez isso com o palácio, entre aspas, e depois você fez isso com a nova clínica que você montou, é. que era a sua clínica mesmo. É. A... Com a clínica dela foi ainda mais difícil, porque foi com uma equipe totalmente do zero totalmente do zero sem recursos. É isso daí sem caixa. Isso duas vezes em quatro uma... meses. É. Em um ano, né? Foi três meses para uma e seis e meses, meses para outra. É. Dez, dez, meses. Dez meses. Foi dez isso duas mesmo. vezes isso, com duas clínicas diferentes. Diferente, é. diferente. Uma, uma grande, grande uma E as duas você levantou. Uma estrutura enorme e uma pequenininha, mas a base e o conceito mesmo. E aí que acontece? Não quero errar, né? De novo, não quero. Mas eu sei como fazer. Ninguém te isso. Não, detalhe. Aí eu levei um investidor, o Alberto, para conhecer a clínica dela. Foi. Cara, o Alberto é investidor. Cara, ele é diretor da BF, Associação Brasileira de e Ele entende de negócio. Ele é multifranqueado da Lucitã. Entende para caramba. Aí foi a, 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 a próxima validação, né? Tem uma validação que foi ir lá e levantar. E depois uma validação de olhar externo. O Alberto foi... Ele passou um dia lá tua Fevereiro. Clínica. A gente se falou na terça-feira, chamada de vídeo. Você botou todo mundo numa, num Zoom. Na, na terça-feira, ele falou posso ir amanhã na sua clínica para conhecer? Vou cancelar a agenda e vou aí. E por que, que ele falou isso? Não vou deixar nela se preparar, né? Vou chegar para entender o que, que ah, acontece na vida é. real. Amanhã eu tô aí. Chegou <laughs> lá, só tinha eu e a Sidoca. <laughs> ah, essa é, Você tem equipe, né? Você tinha que de novo. E né? eu falei, coitado ele vai chegar aqui ele, e você falou pra mim, mostra real, ele quer ver os números Jéssica mostra real e a gente passou a tarde inteira ele chegou duas horas da tarde, foi embora 7 horas da noite analisando o analisando negócio e mostrei tudo Conrado deu carta branca, mostrei tudo eu falei, é assim que eu trabalho, é assim que funciona é isso que o produto é assim que a gente capta é assim que a gente vende é assim que a gente revende, essa aqui é a esteira essa aqui é a estratégia que a gente usa no marketing. E ele ficou doido. <laughs> Quando ele viu tudo, ele falou: é, agora é realmente escalar, né? Porque aquilo que o Conrado falou, aquela semente que ele plantou lá em 2020, estava acontecendo ali de atrair o investidor. Então, isso é o jogo de deixar de ser eu presa. Um dia ele falou para mim também assim, tem uma empresa que vai atrair investidores porque você não vai ter essa empresa para essa vida. É um outro jogo, é um outro jogo, não é só para agora. E eu aprendi isso com deixar de pensar só no hoje. Hoje não quero ter mesmo, não é um filho. Minhas filhas, a é Isabel e a eu quero ter uma empresa lucrativa que atrai investidores, que escale, que seja vendida por um fundo. É isso aí, exatamente. Entende? É isso. Não é mais é, é fazer aqui para pagar conta hoje. E você tem uma coisa mais importante do que uma empresa para ser vendida, um modelo que faz uma empresa funcionar para ser vendida. Perfeito. Porque uma empresa para ser vendida, ela pode estar tá faturando bem, só que ela pode ter um modelo todo torto, mas por algum motivo ela está faturando, Sim. porque pegou uma onda, porque está no mercado certo. Mas você tem um modelo em que qualquer empresa Clínica de estética, que você entra, você levanta a clínica. É um modelo, é um processo, Perfeito. é uma maneira de fazer e barata. É uma maneira que não tem que ficar gastando rios de dinheiro, uma maneira barata. Eu Estava conversando com é, um, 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 outro, um outro convidado aqui do podcast e ele recebeu uma proposta de comprar uma franquia de clínica de estética por um milhão e meio. Ele vai pagar um milhão e meio. E aí eu falei, cara, a Jéssica tá chegando aqui. Calma, conversa com ela. Calma. <laughs> não fala nada. Não não tome nenhuma decisão nos próximos 20 minutos até você conversar com a Jéssica, que ela tá chegando aqui que ela vai ser a próxima a gravar o podcast, beleza? Aí quando ele, a Jéssica sentou, falei: Jéssica, qu quanto de dinheiro para manter uma estrutura simples, nada na babesco, não, mas que dê dinheiro que você precisa para montar uma estrutura do zero? Quanto você precisa?" 180, 190 no máximo. 180, 190. 180, 190. Para montar uma estrutura que funciona que fatura até 120 mil, 80, 120 mil. Ele estava para comprar por um milhão e meio. Para montar uma estrutura de um milhão e meio. Que teoricamente faturaria 300 mil se faturar. Porque não é a estrutura que faz vender. Ai, gente, esses <laughs> negócios <laughs> muito grandes assim, eu não acredito. Ah, para pensar? Meu Mas ali, Deus. Que, que tem? O que, que é que vai vender? Laser. Gente, eu posso eu não comentar, eu prefiro me abster de <laughs> momento. Me dá até palpitação. Não. não vai se pagar nunca essa operação. Não. Nunca, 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 nunca. Competitividade absurda, preço caindo cada vez mais por Precificação tudo errada. Precificação Aí a máquina custa uma fortuna e etc, etc, etc. No, no caso dessa franquia, né? A máquina não custa uma fortuna. nessa franquia, a máquina custava uma fortuna. Ia pagar acho que 932 mil de maquinário e tal. Então, olha só, né, para para profissional de clínica de estética que está escutando a gente agora. Primeiro, é a indústria do protocolo, Total. do licenciamento, né? É a indústria da máquina, Total. é a indústria da especialização, é a indústria da venda de franquia para ganhar dinheiro na venda da franquia e não nos royalties. É a indústria dos produtos. A indústria dos produtos e tudo isso faz uma Profissional de estética que estudou pra caramba, que tem produto, afundar, não perder dinheiro, se, se endividar, dividir. porque não é isso que vai fazer ela vender. Vai fazer ela vender o processo, é, é a estratégia. É, como verdade, faz. é algo muito diferente, é o processo de vendas. Quando você, depois que você compra a máquina, que você tem o protocolo, você sabe como vender isso? É. Você sabe como encher uma agenda? Você sabe como fazer cálculo para saber se você tem lucro ou se você tem prejuízo? Você sabe se você precisa de uma sala de um mil metros ou de 58 metros? Não, e aí é tanta ilusão que, por exemplo, a pessoa que vende um protocolo, ela fala: Eu vou te ensinar as técnicas para você lucrar muito. Eu vou lucrar muito com base em que custo? Não sei? Você está falando de lucro de quem? Lucro de quem? Mas é isso que vende, é isso que. que nos Mas compensa. explica melhor, explica melhor. Eu vendo um protocolo para você. E eu vou te ensinar eu sou com um o Como estética, você está vendendo um protocolo para mim. Isso. Você está me licenciando. Estou te eu licenciando. Então eu vou te tá. ensinar que com essas máquinas, com, estes, com, essas, com essas tecnologias e com esse protocolo, você vai faturar 100 mil reais por mês. Tô te ensinando. Mas a conta não é pagar 50 na máquina e vender por 50. E acabou. A conta é, você está me ensinando a lucrar com base em que custos? Você está falando, você está me ensinando a lucrar com base nos seus custos ou com base nos meus? Base em com cultura. base na sua realidade ou com base na minha realidade? Com base na sua gestão ou com base na minha gestão? Entende? Com base no seu método de vendas ou com base no meu método de venda, na minha cidade, né? Na minha cidade, quanto que isso vai custar aqui? Porque eu cansei de ouvir isso nos cursos. É só você vender por 5 mil, 10 clientes. 50 mil? Não tá bom? 50 mil? Tá ótimo. Quantos cursos? Tá bom. Aí vai eu lá fazer o protocolo. Tinha que alugar a máquina, porque não tinha máquina. Tinha que alugar mais, mas tinha que comprar mais produtos. O meu custo totalmente diferente do outro. Quanto que me sobrava? Nada. Nada. Tra paguei para trabalhar. Mas é isso que é ensinado. E cada vez mais as profissionais vão caindo nessa ladainha. Nessa conversa fiada. Porque ver, claro, uma clínica linda, maravilhosa, um, um posicionamento, uma. Um, um, eu, eu, né, a gente estava falando, eu não quero parecer ser rica. Eu quero ser rica. Se parecer. Se eu, se eu sendo parecer, tá ótimo, mas parecer e não ser, não. <laughs> não quero. Exatamente. Então é muito ilusório. Parecer rico custa caro e não dá dinheiro. E não né? dá dinheiro. É muito ilusório, é muito ilusório. Mas porque não conhece essa parte. Essa parte que nós estamos falando aqui, às vezes, alguns termos técnicos e tudo, né? Mas que não é nenhum bicho tá de sete cabeça super simples, eu, eu falo, se eu aprendi, às vezes as minhas amigas ligam e falam, como que é mesmo o negócio do comercial que você vive falando e falo, não é possível, vai estudar, vai estudar, sai um pouco da sala de atendimento, vai estudar a operação, vai estudar o seu negócio, sai um pouco do operacional, é isso, né? vai estudar o um assim. negócio. É, estudar sobre empreendedorismo, como que você vende, como que você cobra. Como que você organiza os processos, Horri... como que você faz o marketing, como que atrai cliente. Tudo, e sabe o que acontece? Às vezes a pessoa até se esforça para estudar, mas também é aquilo, né? O Conrado fala muito isso nos cursos. Os livros são poesia, alguns. A prática é outra. É. É isso. No, no Tilar, o que, que eu vi? Eu vi pessoas falando das mesmas dores que eu. Todo mundo tá, a maioria Entendeu? deles. Você tá com o seu na reta é diferente. Porque às vezes você senta num curso, eu já fiz curso de empreendedorismo em alguns lugares, e você vê aquela teoria e você fala, não sei nem por onde começar. Mas, na verdade, não vai nunca aplicar mesmo. Não vai, não vai. Não vai. É porque não, a, a teoria pro PME, você tem que adaptar pra realidade. Adaptar pra realidade. Adaptar, adaptar pra realidade, adaptar. porque não é Isso tudo mesmo. que tá ali Isso que mesmo. você consegue aplicar do jeito que tá na teoria y Lister. Eles não, não. conseguem, tem que adaptar e isso foi, foi muito bom para mim. Porque até que enfim eu entendi o que eu tava querendo dizer. O que, o que tava sendo explicado. Até que enfim eu entendi. Então, ah, tá. Ele passa pelo mesmo problema que eu. Um exemplo, vai. Avaliação não comparece. O cliente agendou a avaliação e não comparece. Então, ali a gente fala das mesmas das mesmas dores. Como é que faz? Lá no começo você me ensinou as técnicas. Grava vídeo, faz confirmação. Uma, duas, três. Manda o bônus. Hoje, hoje a gente tem uma, uma, uma forma de fazer a pessoa né, ajudar no dia mesmo para ela fechar. Fazer ajuda na venda já, um bônus, uma bonificação. para Fechamento no um dia. Um dia. Porque eu não ia para casa. Eu não para casa pensar e tal. Então são estratégias. E aí, ali dentro, a gente vê que, ah, então, se acontece com ele e é o mesmo que acontece comigo, e fez isso e deu certo, então bora fazer. Por isso que foi rápido também. É, você vê histórias reais. Pessoas reais, Sim. com o dele na reta, todo santo dia, entendeu? Não é, abre o livro na página tal e vamos estudar o que tá dizendo aqui. É, vamos lá, realidade. O que tá acontecendo aí? O que tá acontecendo aí? Fala, você fala, você fala, você fala. O que, que, que vocês vão fazer esse mês? Tinha um grupo lá só de clínicas, né? De estética. Muito legal também. O que, que vai fazer esse mês? O que, que tá fazendo? Como é que tá o mercado aí? Que, como que tá reagindo? Então, é, é diferente. É um acelerador assim que a gente coloca na nossa vida que faz a gente alavancar a real. Não é uma coisa assim só teus. Lembrando que quando a Renata dá as aulas lá de gestão financeira, tem muita gente que chega e fala o seguinte: Nossa, eu queria uma Renata aqui na minha empresa. <laughs> eu acho que tem muita profissional de estética que está escutando a gente agora que está falando: Nossa, eu queria uma Jéssica aqui na minha empresa, né? <laughs> Jéssica, vem para cá me ajudar, Jéssica. Eu tô passando por tudo. Eu tô na eu presa ainda, Jéssica. Eu tô lá atrás ainda. Zé. É isso. E é muito. Eu acho que tem muito aprendizado na prática. Na Uma prática. vez que você aprende, usa, vê que funciona e aí replica. Tem muito aprendizado prático. Prático, é. Não é só teoria, não é só Invenção. É isso aí. É. Nove anos nisso. Com altos e baixos, tendo passado por várias coisas, uma pandemia no meio, Sim. não é pouca coisa. Não é, não é. Mas estamos aqui. É isso. Oh. <laughs> Ai, foi um prazer falar contigo. Eu te agradeço. Como é que bom até contando, assim dá aquela sensação de uau. Tem hora que está no momento do olho do furacão que você não tem ideia do quanto você já evoluiu, né? E de contar a história dá para ter ideia, né? Meu coração tá muito grato. Muito obrigada. Por ter sido e, e quero que sejam para sempre mesmo esse suporte para mim. A Jéssica só é a gestora e a empreendedora que é hoje, porque teve essa base, esse ensinamento, senão com certeza não seria mesmo, porque não tinha conhecimento, né? Então, eu que agradeço, de verdade. Muito obrigada. Muito bom, muito bom. Como que vai chamar esse podcast? Qual o título? clínica de estética de sucesso, clínica de estética lucrativa, clínica de estética lucrativa todo mês? Todo mês, com certeza. Pode. Clínica de estética lucrativa todo mês. É possível. É possível. É possível. <laughs> Boa. É possível. É possível. Clínica de estética lucrativa todo mês. É possível. É possível. Muito, Muito bom. bom. Vai ser isso, então. Tá bom. Obrigado, <laughs> Jéssica. Obrigado. Acho que muita profissional de estética que está escutando a gente vai começar a se conscientizar uhum. a ter uma empresa e não ser mais uma empresa. É, não então, ter um autoemprego. Perfeito. É. Espero que tenha ajudado mesmo. Se é, eu tô Vai ajudar, com certeza. Elas também podem. É isso, não é? É isso mesmo. Bora. Muito bom, excelente. Chegamos ao final de mais um podcast e nos vemos no próximo. Grande abraço. Tchau.